galera, trazendo mais um vídeo pro canal. Vídeo da Bike Check. Voltec X2. Fala galera, trazendo aqui mais um vídeo. Eu sou o Eduardo. Tudo bem com vocês? Dessa vez a gente vai estar trazendo mais um vídeo da Bike Check, da bike do meu irmão, o Voltec X2. Aí galera, o quadrão Voltec X2. Esse é um quadro bom, muito bom. Vamos começar pela frente. Galera, suspensão é uma Zoom, aqui é Zoom Move. Aqui tá com adesivo em cima do outro. Aqui galera, pera. Aqui em cima é um guidão da Rush 710mm, 720, sei lá, é alguma coisa assim, esqueci. A mesinha, uma mesinha da Zoom, caixaria Neco. O freio é um M446, já tá bem batido, bem riscado. Esse aqui já tá dando raiva. Passador, ele é um Rapid Fire 7 velocidades. Tá mandando beijo pra câmera, cara? Ô louco. Vou fazer downhill com vocês. Então, continuando aqui, galera. Ó, Arão VMAX. O discão 160mm, sei lá o que, comum. Pinça M446. Cubo da Novatec. Pneu Downhill CST Hawk. Manoplinha sem vergonha que nem tem marca, mas serve. Deixa eu ver. Agora vai aqui. O banco, o selinho, né? O selinho tá bem zoado. Selinho da Velo. É. Isso daqui não tá marcado. Aqui. Tá escrito aqui, mas não dá pra ver. Tá escrito, mas não dá pra ver. Nem eu tô conseguindo ver. Pé de vela Shimano. Pera aí, aqui. Esse vídeo tem que dar muito like. O vídeo tem que dar muito like. Pé de vela Shimano. Pedal comum. Aguenta bem. O câmbio dianteiro é um Shimano X. Aqui, Miguel. É um pouquinho a bike pra cá. Isso. Traz ela mais pra cá. Pronto. O disco traseiro 160mm, sei lá o que. A marca, ele não sei lá que marca que é, ele é comum. Aro traseiro VMAX também. Mesma coisa do pneu CST Hawk. Tá meio gastinho, mas ainda dá pra usar. Isso daqui eu não sei que marca que é, não aparece. Deixa eu ver. Protetor gasto. Catraca da Shimano. Câmbio traseiro Shimano Tourney. E só. Aí galera, esse é o vídeo. Se inscreva, compartilhe e deixe muito like. Isso mesmo. Falou! Tchau galera.